Mausoléu. Você está entrando na casa da dor. Rumores apontam muitos feitos malignos nas catacumbas secretas sob este salão. Ó. Bu. Oxê. Será que esse jogo tem troféu? Platina? Não, troféu mesmo. Não vi pipocar nenhum até agora. Ah, pode ser que tenha aqui. Ó, pra mim pegar o cálice, tá em 12% ali. Tem, onde é que mostra? Mas você já viu o cálice? Não, não vi. Mas nessa fase aí, tá em 20, ó. Ah, aqui, né? É. Acho que não necessariamente você precisa matar todos os inimigos. Só precisa matar uma certa quantidade de inimigos. Tá estranha essas tumbas. Que nem essa, aquela ali tá brilhando. Eu vou bater com o porrete nela. Ah, tá vendo? Pera aí. Peguei outro porrete. Melhor, porrete se renovou. Será que essas outras não quebra? Quebrar quebra, mas pelo visto não tem nada embaixo dela. Ó, não sei nem o que você pegou, mas pegou. Frasco. Deu um gás aí na minha vida. Cuidado com os diabretes de mão leve. Esses ladrõezinhos vão levar até suas cuecas de ferro. Dizem que eles vendem o que roubam para as gárgulas comerciantes. Seu ladrão! Vixe, tem três. No meio eu apostaria que é o caminho certo. Esse daí tem deve... três caminhos. Esses que eram laranjinha devem ser os extras. Vai neles primeiro. Quebrar tudo, quase que eu morri. Ixi, aqui é onde você coloca a runa. Cuidado se essa cava sua não quebra antes de você chegar lá. Ah, precisa da outra, é. Precisa da lunar. Então aqui não dá pra ir.
pra cá mesmo. Mas tá errando os espinhos. Você é mais vezes que eu. Nada é, seu bicho feio. Seus ladrões. Nossa, me roubou a espada. Ah, pegou um troféu. Filha da mãe. Isso aqui precisa da runa do... Precisa da runa do caos aqui. O demônio do vitral é o mestre do mausoléu. Sua alma miserável permanece resguardada dentro de um coração de vidro congelado. Oculto no véu da escuridão sob o mausoléu, você vai se deparar com essa ameaça gélida. Esse buraquinho aqui é dos bichos, é de onde os bichos saem. Sim. Você pegou sua espada de volta? Peguei. Seu troféu era esse. Olha lá. Filha da mãe, me roubou de novo. Dá pra fazer um guia de troféu aí. Ah, onde eu saí? Onde? No começo. Abri o portão e voltei pras tumbas. Só que eu acho... Eu vou voltar. Será que dá pra voltar? Acho que sim, né? Sim. Onde é que você quer ir? Ah, não, tem que ir pela tumba de novo, Hector. Peraí. Porque onde é que você quer ir? Tem uma coisinha que você tem que colocar a luna lunar. Luna lunar? É, a runa lunar. Mas acho que lá é o caminho mesmo. O caminho certo, porque é o único lugar que sobrou pra ir. É, porque aqui caiu um buraco, tá vendo? Tinha que vir pra cá. Sim, é o único lugar que sobrou pra ir foi aí. Aí é o caminho. Não, ali abriu outra porta do lado. Aham. Pegou o item? Peguei e morri. Perdi o item. Nossa, que merda. Ah, peguei 100% do cálice. Ah, só falta achar o cálice, né? É. Vamos voltar lá. Deve ser porque eu durante o caminho. Top. Tá vendo? Eu vim daqui. Aqui é o começo. Só que abriu essa porta, tá vendo? Sim. Você pegou, mas o item então você perdeu. E aí foi? Mas não sei lá. Pegando um monte de coisa, mas não pegou o cálice. Ou esse era peguei, o cálice? Peguei, tava ali. Ah. O aspirante a fantasma quer tocar uma nova melodia.
mas parece condenado a sempre repetir os mesmos acordes aflitos. Ah, mas eu já dei o bug pra ele. Sim. Mano, nem tô usando as adagas e... Só compra isso? Não tem outra aba de coisa? Por enquanto, não. Ah. Ah, deixa as moedas guardadas aí. Sim. Ah, se você não tá... Onde que tava a runa do... A vermelha? Não lembro. Também não. Aqui era o começo... Não, acho que era no buraco. Sim, acho que sim. Acho que já lembrei onde que era. A música é legal. Sim. A trilha sonora do jogo é boa. Era aqui, ó. Empurre para mover pelo caminho. Coração se partiu em vários pedaços. Coração partido. Peraí. Tem que pausar o jogo. Pausa aí. Ah, quebrou o vidro, né? É, quebrou o coração lá. Ai, caralho. Oh boy! Coração do demônio, seu... Ah, equipa besta aí as adagas pra ficar atacando. Tem esse escudo pra quê, cara? Ele defende? Aí, ó, esse daí deve dar pra defender. Nossa, tô preso. Que tamanho, né? Ah, porra. Nossa, você não tem... Será que tem defesa aqui? Pô, escudo, né, cara? Tem escudo pra quê? Tá correndo, bicho.
Ele também tá. Não! Foi derrotado. Chave da caveira. Agora você pode abrir a porta lá da caveira. Que caveira? Nossa, falou da porta da caveira no começo do, da fase, cara. Ah, mas acho que não é assim tão simples não. Não é tão fácil assim. Salão dos Heróis. É, vou colocar outro cálice, né? Pegamos o segundo. Já cansou de lutar? Você pode se considerar um vencedor. Mas somente um verdadeiro herói é digno de um lugar no Salão de Heróis. Tá vendo sua estátua fantasmagórica, farsante? Quando ela ficar sólida, você será um verdadeiro herói. Mano, eu tô desconfiado que esse bagulho é muito troll, velho. Ele vai ficar preso nessa merda aí pra sempre. Esse é o... agora é no outro cara, não é? É, mas dá pra falar com ele de novo. Isso aí, sabia que era preciso mais do que um exército de mortos do mal para acabar com sua raça. Tem um presente que pode ajudar na sua missão, capitão. Mas não sei do que se trata. Me deu uma... É, mosquei, devia ter vindo aqui, né? Será que tava habilitado? Acho que não, né? Não sei. Me deu uma garrafa de vida. Acho que você devia era ter falado com outro herói pra pegar outra arma. Mas na hora que eu entrei eu não vi nenhum bagulho brilhando, só o dele. Ah, então tá, né? Sei lá. Você botou o outro cálice já? Já, ela ficou automático. Ah. Ou eu não. Ou a gente. Ou eu mosquei. Tá bom. Porque o item que ele deu foi bem bosta. Uma merda. É, agora tem que encerrar o vídeo. É. Então é isso, galera. Agora, a próxima fase seria o Mausoléu da Colina, mas fica pra... Você já reparou que é muito criativo o nome da fase, né? Não, a próxima é a... Ah, não. Retorne para o cemitério. Nossa, de novo. Não sai desse cemitério. Acho que é isso, sei lá. Sim. Tem que dar uma olhada aqui. Tô perdido no mapa. Mas, enfim. Se vocês gostaram, deixem seu like, se inscrevam no canal, ativem o sininho das notificações. Só lembrando que a gente tem vários quadros no canal, tem receita, tem as histórias da Matilha, tem as aventuras, então confiram os outros quadros, se vocês estiverem gostando do nosso conteúdo. E para todos que estão chegando agora, sejam todos bem-vindos à Matilha da Porteira. Falou, galera, até o próximo.